Extensão! E aí, pai? Saiu virado pro palco. Sabe o que é isso? É que eu tô com medo. É verdade, o medo. Esqueci a porra da caneleira. Eu também tô com medo que minha perna tá um pouco... Não, eu tô com a caneleira, tô só com a meia. Aí tô peidando de medo de mandar o varial. A mesma coisa eu vou mandar. Vai. Ah!
atenção! E aí, pai? Deixa eu ver na GoPro. 35 tentativas de um olhe, um varial e um big spin na sequência. Já acertei 3. Por que que eu não fiquei feliz com os 3? Responde. Porque eu só queria mais? Não, porque eu um acertei com o pé relando no chão. O outro eu acertei ali, deixei o calcanhar relar no chão. O Jamal até comemorou. Achou que eu tava satisfeito. Tudo que o inimigo quer é um oponente satisfeito. Tô competindo com alguém aqui? Tô? Não. Então quem é o meu inimigo? O senhor. Exato. Meu inimigo sou eu mesmo. Tem cara que você ia falar essa pergunta, sabe o que ele ia dizer? O diabo. Ai. O diabo tem mais o que fazer. Já tá atormentando um monte de gente. Hoje o meu inimigo sou eu mesmo. Sou eu mesmo. Eu mesmo eu tinha que me vencer aqui, ó. É só um olho, é só um varial, é só um big spin, que eu devia estar treinando todo dia e não tô. E aí vem no rolê aqui. O Jamal tentou um grade ali, ó. Não acertou. Por que você não acertou se você tem grade? Porque eu não tava treinando. Exato. Se matou pra mandar um 50 aqui e um nesse palco que a gente tá sentado. Por que, se você tem as duas? Tem pão sem treinar e... É, só isso mesmo. Ó, Lana. E aí, gatinha? Senta aí. Caralho, mano, estourou. Estourou, estourou nas conchinhas. Vai vender? Não. Vai não? Vai fazer o que com isso aqui? Vou levar pra casa. Pra quê? Ué. Estourou, mano. Achei muito. Vende, tem umas pessoas malucas que compram. Achei muito. O quê? Achei pequena. Achou pequena? Achou de que tamanho também? Eita, achei porra, vai cair aí. Vamos lá no Marco Pai? Vamos lá no Marco Pai? Eu procurei muitas coisas com a minha mãe e a gente não achou nada, mas é? A gente achou umas. Demorou. Aí a gente achou um osso de caranguejo. Um osso de caranguejo? Sim. Tá porra. Tá ligado? Não fique satisfeito, certo? Você vai cair aí, tonta. Não se sobe em cima do skate com os dois pés junto. Ajuda ela a descer, Jamal, senão ela vai cair. Fechou? Não esquece de curtir e compartilhar esse vídeo. Se inscreve no canal se você não é inscrito. É nóis.